Olá, tudo bem? Você já deve ter percebido que eu venho falando muito mais de questões comportamentais do que de fato de sono, de questões mais racionais, digamos assim, de rotina, ritual pré-sono, da fisiologia do sono, né? Porque o sono, ele engloba tudo isso. Mas quando você se detém apenas a horários, a fazer isso, fazer aquilo, a viver um cronograma, você acaba se desconectando do seu bebê. Então preste atenção. Hoje você tem uma rotina estruturada, isso é maravilhoso, é ótimo, mas que seja de forma natural, que você consiga conduzir isso com muita naturalidade e não seja algo que você se desconecte com o seu bebê. Agora é a hora disso, agora é a hora daquilo, como se fosse um robô. Então, por isso que eu tô trazendo muito mais as questões de conexão, de vínculo, porque isso faz total diferença também para um sono de qualidade. Eu espero ter ajudado você com esse vídeo e até o próximo.